recebendo aqui nos estúdios da Tribuna e do TN Online, o advogado Aluísio Ferreira, ele que é mestre e doutorando em Direito aqui de Apucarana, para falar a respeito de um tema que tem tomado ah, ah, todos os, os meios de comunicação nos últimos dias, algumas expressões que a gente já não ouvia há muitos anos, né, doutor? E ultimamente a gente tem ouvido muito, como por exemplo, o artigo 142 da Constituição Federal, intervenção militar... Poder moderador, intervenção federal, golpe, mas afinal de contas, o que, que tudo isso significa na prática? Isso é possível, isso é legal, então. Para a gente trazer assim, de uma forma didática esses temas, realmente para informar a população, a gente trouxe alguém que tem conhecimento de causa aqui para falar sobre esses temas e explicar para a gente realmente o que, que isso significa. né? Doutor, seja muito bem-vindo aqui ao Papo TN, viu? Obrigada por ter aceitado o convite. Obrigado, Aline, obrigado pelo convite. Mais uma vez, estamos à disposição. Tá certo. Eu gostaria de começar o Papo TN te apresentando, então, melhor para os nossos telespectadores. Fala para gente a respeito da tua formação, da tua especialização, qual que é a área do direito aí que mais te cativa, doutor? Tá. Eu sou advogado em Apucarana, é, professor há 17 anos, já trabalhei a disciplina de Direito Constitucional, Direito Penal, Direito Ambiental, Direito do Trabalho, é, sou mestre em Direitos da Personalidade, sou doutorando pela Universidade de Buenos Aires, na Argentina, tenho uma larga atuação na, na área do direito eleitoral e também sou procurador jurídico da Câmara de Vereadores de Novita Itacolomi. Então, essas questões que envolvem principalmente o direito constitucional é, é alguma coisa que permeia toda a minha atividade, né? Uhum. é todo o foco da minha advocacia, ela tem como o pano de fundo o direito constitucional. então é é uma é um ramo do direito que a gente sempre está bem inteirado, sempre estudando bastante, sempre bem ligado no que está acontecendo. Tá certo. Então, eu quero começar perguntando a respeito do tal artigo 142 da Constituição Federal que tem sido é, trazido à tona, principalmente nessas, nessas últimas movimentações que têm acontecido, né? É, manifestações, protestos, e muitas dessas pessoas envolvidas nesses protestos e manifestações é, erguem esse tema né? do artigo 142. Então, para todo mundo entender direito o que é esse artigo, o que, que significa isso. Ah, então, para que nós possamos entender o artigo 142, nós temos que fazer aquela coisa chata que fazemos em sala de aula, que é ler o artigo. Vamos lá, é, então. Vamos lá. O <laughs> que, que diz o artigo 142 da Constituição? As forças armadas, constituídas pela Marinha, pelo Exército e pela Aeronáutica, são instituições nacionais permanentes e regulares. Organizadas com base na hierarquia e na disciplina, sob a autoridade suprema do presidente da República, e destinam-se à defesa da pátria, à garantia dos poderes constitucionais e por iniciativa de qualquer destes da lei e da ordem. Então veja só: sempre a gente escuta isso e esse assunto vem à tona, veio muito. Em 2020, já uhum. é, houve a, a pacificação desse assunto pelo Supremo Tribunal Federal e agora alguns incautos voltam a, a invocar a tão chamada intervenção militar constitucional. Uhum. Isso não existe. Quem está defendendo isso está com, no mínimo, quase 200 anos de atraso. Não é o Exército, a Marinha ou a Aeronáutica um quarto poder, um poder moderador O poder moderador no Brasil ele existiu na época do Império, na época da Constituição de 1824. Então, hoje o Brasil ele adota a tripartição dos poderes, é um princípio de Montesquieu, são poderes independentes, porém harmônicos entre si. Então nós temos o legislativo, o executivo e o judiciário nós temos entre eles uma chamada teoria de freios e contrapesos então um poder ele exerce um freio e contrapeso em face do outro por exemplo é, o poder judiciário revisa os atos do poder executivo naquilo que ele comete abuso de direito ou ilegalidade é, o poder legislativo revisa os atos do executivo o executivo tem o poder de veto Quanto aos atos do Poder Legislativo, é, ultimamente a gente tem visto, ah, porque o Judiciário está exorbitando, porque o Judiciário, o STF principalmente, né, está uhum. passando da conta. Se estão, fala muito também é, a respeito desse... Sim, estão sendo ativistas. Veja só, o Poder Legislativo pode realizar até mesmo o impeachment de um ministro do STF. É uma forma de exercer um freio... Uhum. Aquele que está exercendo irregularmente o, o, a judicatura perante o STF Seria uma forma então de exercer um freio e contrapeso Sim. Então não existe um quarto poder para estabelecer a paz entre os outros Não caberia às Forças Armadas exercer esse papel Pelo contrário, as Forças Armadas elas funcionam como órgão auxiliar se existir algo que iniba o funcionamento dos poderes, as forças armadas podem ser convocadas para garantir. O funcionamento. Ou seja, as Forças Armadas, elas estão aí de acordo com a nossa Constituição para garantir o pleno funcionamento dos três poderes, Sim, o se... Executivo, o Legislativo justamente. e o Judiciário, não para interromper qualquer um justamente, deles. Justamente, Entendi. justamente, justamente, é bem isso. E essa questão da intervenção militar, a gente, é, eu mesma passei, né, pra, pra, pela PR 445, a semana passada, e eu vi algumas pessoas segurando é, faixas escritas, é, intervenção militar já. Na prática, o que que isso significa? Na prática, é... isso não passa de golpe. Uhum. Golpe, romper a ordem constitucional, que pela, pela nossa legislação é algo totalmente... Incabido, o Brasil é é um estado democrático. Uhum. Então isso não tem qualquer cabimento. Intervenção militar já, isso não tem qualquer fundamento, é uma interpretação míope, uma interpretação equivocada. Mas o Brasil da ele já viveu Federal. uma intervenção militar, a gente tem algum registro na história não, o de que, algo assim? o que houve no Brasil foi golpe, golpe militar, uhum. não intervenção militar. Entendi. Digamos intervenção militar constitucional? Não, foi uhum. golpe. Entendi. E a intervenção federal, que é um novo termo que está tá surgindo aí também nesses cartazes, nessas é, manifestações, quando você ouve né, a entrevista de algumas dessas pessoas envolvidas nessas manifestações, é, muitas delas argumentam que é necessária uma intervenção federal. O que é de fato a intervenção federal, tá. doutor? É, veja bem, as pessoas quando não conseguem por um jeito tentando o outro. Esse assunto do artigo 142, inclusive ele foi pacificado em junho de 2020 pelo Supremo Tribunal Federal já. O Supremo Tribunal Federal já se manifestou no sentido de que não existe é, intervenção militar federal. Hum. Ah, já Sim. se manifestou. Então, já apaziguou essa situação, já colocou uma pedra em cima desse assunto. Voltam a retomar ele, mas ele não tem fundamento algum. Aí, agora, eles vêm com o artigo 35 da Constituição Federal. O que, que diz o 35? Vamos lá. O Estado não intervirá em, intervirá em seus municípios, nem a união nos municípios, localizados em todo o território nacional. Então, aqui também é a consagração do princípio do federalismo, que é a divisão Estado, município é, e União Federal, cada um com a sua competência e um não intervém na estrutura administrativa na, na administração do outro, exceto um se deixar de ser paga sem motivo de força maior por dois anos consecutivos a dívida fundada então não seria caso uhum. as pessoas não estão contentes com o resultado democrático de uma eleição uhum. não estão contentes com o resultado de uma eleição dois não forem prestadas contas devidas na forma da lei também não, não é eu. o caso três não tiver sido aplicado o mínimo exigido pela receita municipal na manutenção e desenvolvimento do ensino não é o caso também estamos falando de eleição 3. Uhum. Não tiver sido aplicado o mínimo exigido da Receita Municipal na manutenção e desenvolvimento do ensino e nas ações e serviços públicos de saúde. Então, se o Estado ou município não aplicar o seu dinheiro nas ações de serviço de saúde e ensino, o Estado ou a União podem intervir. Não é o caso. E quatro, o Tribunal de Justiça der provimento à representação para assegurar a observância dos princípios indicados na Constituição Estadual ou prover a execução de lei ou ordem ou decisão judicial. Estão se apegando nisso. Agora, eu esse pergunto, é o artigo 35. É o 35, eles estão se apegando no inciso quarto. Agora eu pergunto: qual a lei que eles estão pedindo a execução? Qual a ordem? Uhum. Qual a decisão judicial? Uhum. Veja bem, nós é, vivemos em um Estado democrático de direito e a democracia ela é muito simples. Uhum. A vontade da maioria deve prevalecer. É uma coisa que a gente ouve também muito é, falar em meio a esses manifestantes, a essas a manifestações que estão ocorrendo, doutor, é que há indícios de fraude na, no segundo turno da eleição presidencial. É, o senhor tem é, trabalha com direito eleitoral, enfim, até acompanhou com a gente aqui ao vivo a apuração do primeiro turno das eleições. Existe algum indício de fraude na apuração de votos nas eleições aqui no Brasil? Veja bem, a situação da credibilidade, confiabilidade das urnas, ela foi espancada, né? Inclusive, as forças armadas participaram. É, de toda a fiscalização, de todo o monitoramento da, da questão das urnas eletrônicas, não foi constatada fraude. Uhum. É, a questão das inserções de rádio que, foram, que alegam terem sido suprimidas no Nordeste. Poxa, foi apresentado um relatório de uma pseudo-auditoria sem qualquer credibilidade científica, sem qualquer metodologia, sequer se indicou é, a quantidade em quais rádios que teria havido qualquer é, supressão de, de inserção. Então... E o encaminhamento dessas inserções é de... de digamos assim é o TSE que tem que fazer não que o partido desviar. político que promove a, a o encaminhamento é a da inserção é de responsabilidade de do partido, do partido político e uma situação interessante ainda é, ouvi estou aqui falando do ouvir dizer me parece que que isso foi é, apurado através daquilo que foi é, veiculado via streaming em streaming não há a obrigatoriedade da divulgação da propaganda eleitoral somente nas ondas de rádio. Uhum. Então, daí uma eventual divergência também. Então, existe muita coisa aí uhum. e foi dado prazo. Para que os autores dessa representação complementassem, foi dado prazo para que eles se explicassem, para que melhor esclarecessem e nada promoveram. Até o ministro da, das Comunicações, num ato totalmente estranho, defendendo uma campanha política, se apresentou como ministro de Estado, como ministro das Comunicações, ou seja, houve a mistura entre aquilo que é o público, uhum. com uma campanha eleitoral, se apresentou falando que houve alguma coisa errada e depois ele se retratou dizendo que aquilo foi um erro. Entendi. Então, então assim, eu é, acredito oficialmente, que... oficialmente, a gente pode dizer que não há nenhum tipo de indício de fraude na apuração dos votos, que é o que tem sido levantado, que é o que tem sido aventado em meio a manifestações. Olha, desconheço qualquer situação que possa. É, encarar, qual, possa demonstrar, melhor dizendo, uhum. qualquer situação irregular. É, e é bom dizer também que, no Brasil, vigora o princípio da inafastabilidade do Poder Judiciário. Ou seja, se existe alguma coisa errada, nós temos aí é, a ação de investigação judicial, eleitoral, a ação de impugnação de mandato eletivo, Então. O interessado, no caso, aquele que perdeu, ele pode ingressar com a devida ação perante o Poder Judiciário, no caso, o Tribunal Superior Eleitoral, uhum. questionando o resultado das eleições, apresentando as devidas provas, e o Tribunal Superior Eleitoral irá decidir uhum. a respeito disso é isso quem... aconteceu por parte do ainda não ainda não. não ainda não ainda é, não mas é que... ainda ainda pode ainda, ainda pode até até a diplomação e AIME, até um período depois da, da diplomação ainda é, então existe um prazo para que ele faça isso e o poder judiciário é aquele que deve dar a resposta a esse tipo de pretensão uhum. é, o que a gente tem que deixar bem claro é que o, o direito de protesto, um desdobramento do direito constitucional que todos temos à nossa liberdade de expressão. Então, o nosso direito de é, ficarmos descontentes com o resultado das eleições. É da mesma situação, o, o Palmeiras foi campeão do Brasileirão. É, Agora, na, na quarta-feira, o vice-campeão pode ficar chateado, o, o, os corintianos, o, os antipalmeirenses podem ficar chateados e podem ir para a beira da rodovia protestar. Isso é um direito legítimo. É um direito legítimo. Todo brasileiro tem o direito legítimo de exercer o seu direito de protesto. Essa época de que as pessoas. Usavam uma mordaça na boca de que a imprensa não era livre, isso já ficou no passado. É um passado triste que ninguém quer que retorne. Então, todos temos o direito de reclamar. O que não pode. É partir para a violência o que não pode é atentar contra o funcionamento do Estado democrático de direito. O que não pode é bloquear a rodovia. O que não pode é jogar terra na rodovia, é queimar pneu na rodovia, não deixar ninguém passando. Agora, ir na beira da rodovia, na frente do quartel, com a camisa do Brasil, com uma bandeira, com, com uma faixa, com um cartaz, reunir lá milhares de pessoas. Pô, é normal, quem perdeu, quer demonstrar sua insatisfação, legal, está no direito de protestar. A Constituição garante. A Constituição garante isso, mas não garante a bagunça. E vou mais longe ainda. Vou mais longe. Se a gente pegar aqui. Deixa eu achar. A lei. Pode, pode, pode. A lei 14.197 de 2021, assinada inclusive pelo presidente Jair Messias Bolsonaro, foi uma lei que ele assinou. O que, que ele fez? Ele revogou a antiga lei de segurança nacional e acrescentou crimes à parte especial do Código Penal. Uhum. E diz o seguinte. Tentar, com emprego de violência ou grave ameaça, abolir o Estado democrático de direito, impedindo ou restringindo o exercício dos poderes constitucionais, ou seja, impedir o funcionamento do judiciário, impedir o funcionamento do legislativo, impedir o funcionamento do executivo, pena, reclusão de quatro a oito anos. Está uhum. aqui no topo: crime contra as instituições democráticas. E mais ainda. Tentar depor, por meio de violência ou grave ameaça, governo legitimamente constituído. Pena de 4 a 12 anos. Uhum. Portanto, praticar essas condutas é crime. É o que a gente é tem crime. visto, é, inclusive nós temos é, feito a cobertura. Agora a, agora a, a PRF até soltou. É, informando, né, que todas as rodovias federais do Paraná estão liberadas e etc, mas enquanto todas essas manifestações aconteciam, nós acompanhamos, nós ouvimos os manifestantes e nós percebemos, pelo menos aqui na nossa região, graças a Deus, tudo aconteceu de forma pacífica, ordeira, né? Não houve nenhum tipo de violência, nada grave, né, como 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 a lei aqui prevê que se acontecer qualquer tipo de violência, isso é crime. Então nós vimos essas manifestações como o senhor mesmo abordou, né? que, que são legítimas. Sim, né? são legítimas, é o direito à liberdade de expressão. O direito de liberdade à expressão, que é uma das coisas. E aí eu entro em outra pergunta: que é uma das coisas que é, muitos manifestantes também se dizem apreensivos de que esse direito seja cerceado. Porque a gente viu em vários é, comentários. É, em algumas faixas também durante as manifestações, a palavra comunismo. Nós não queremos o comunismo no Brasil. É, eu entendo que talvez algumas pessoas não tenham de fato entendimento do que significa um regime comunista. É, o senhor, como professor, poderia explicar para a gente de fato o que é o comunismo e é possível que ele se instale no nosso país? É, justamente o que falta muitas vezes na população é um discernimento. Acerca do que é ser direita, a respeito do que é ser esquerda, a respeito do que é ser socialista e a respeito do que é o comunismo também. Às vezes as pessoas falam as coisas e não têm conhecimento, se quer sociológico, se quer histórico ou jurídico, do que estão defendendo, pedindo ou propalando por aí. Esse é um grande problema da. Brasil. Vide aí a quantidade de fake news nas últimas eleições que foram veiculadas, né? As pessoas não se preocupam com a credibilidade e com a veracidade em buscar o pano de fundo daquela informação, em saber do que se trata. Isso é muito triste, né? Isso é muito triste. E você acredita, então, doutor, que explica pra gente, por favor, rapidamente o que que como que poderia a gente poderia resumir um regime comunista e se isso é possível de acontecer aqui no Brasil? Não, eu vejo que um regime comunista ele não é possível aqui no Brasil e tanto em órbita, em âmbito, melhor dizendo, em âmbito mundial também eu vejo que se o comunismo seria é, é um regime totalitário, é a queda e, é... do, do poder executivo, legislativo e judiciário. Vejo que às vezes até poderia continuar existindo, não se instalar uma ditadura e existir um regime é, comunista, algo parecido com a União Soviética, mas é, vejo que no Brasil, pelas suas relações internacionais, pela forma da sua economia e por aquilo também que o PT já representou no passado, né? É, o próprio governo do PT, ele foi um, um governo de esquerda mais capitalista que já se viu. Então, o um comunismo é uma situação totalmente diferente. Eu acho que é uma situação totalmente, totalmente descartada. improvável, descartada de acontecer no Brasil. Eu acho que as pessoas podem ter total tranquilidade quanto a isso. Nunca houve, eu acho que houve aí dois mandatos dois presidente Lula um mandato da presidente Dilma mais metade de um outro mandato e o Brasil não se tornou comunista uhum. o Brasil não se tornou comunista não vai ser agora com é, toda essa massa popular Sim. É, inflamada não vai ser agora com as empresas do Brasil vendendo para o mundo todo como acontece que se instalaria o comunismo. Eu acho Sim. que isso é totalmente improvável. Seria um retrocesso Sim, total. acho transição. que é algo totalmente improvável. Né? Eu não vivi essa época, mas é, diz a história que nem mesmo quando houve viu, o, o golpe militar de 64, se avizinhava o comunismo. Existia uma verdadeira possibilidade do uhum. comunismo se, se instalar no Brasil. É, isso, inclusive, foi uma farsa, dizem, né? que isso não aconteceu. Eu não estava lá na época para ver, mas é o que eu escutei. <laughs> tá certo. Doutor, eu gostaria de agradecer a sua participação aqui do Papo TN, agradecer esses esclarecimentos que você trouxe, com conhecimento de causa, com conhecimento é, jurídico, enfim. Obrigada por trazer esses esclarecimentos e eu deixo aí o microfone à sua disposição para suas considerações finais. Obrigado, Aline. Eu que agradeço e estou sempre à disposição, sempre que for chamado, naquilo que a gente puder contribuir é, a respeito daquilo que a gente entende um pouquinho daquilo que a gente se esforça bastante para estudar, para trabalhar no nosso dia a dia né para poder oferecer para a população a gente está à disposição para prestar uma orientação em que pese a gente tenha as nossas preferências políticas, procuramos falar sempre de uma maneira isenta, né? Que isso fique bem claro. É, a gente tem responsabilidade científica, a gente tem responsabilidade profissional. Então tudo aquilo que a gente sempre é, fala em sala de aula, sempre aquilo que a gente fala em um processo ou aquilo que a gente fala na imprensa, a gente fala com responsabilidade científica, sem qualquer paixão, sem qualquer tendência a puxar para um lado ou por um outro, né? Sempre procurando falar as coisas como elas são. Tá certo, doutor. Obrigada mais uma vez. Obrigada a você que nos acompanhou até aqui. O Papo TN de hoje vai terminando, mas domingo que vem a gente está de volta. Mas antes de ir embora, eu quero agradecer, é claro, as parcerias aqui do nosso programa. Agradecer a Bela Imagem, Centro de Beleza de Arapongas, a Eliane e a todos os profissionais que lá... Me tratam com muito carinho, sempre me preparando aqui para as gravações do Papo TN. Bela imagem e toda a equipe, muito obrigada. E agradecer também a belíssima Apucarana, Moda Masculina, Feminina e Acessórios, que fica bem no centro da cidade, na Avenida Curitiba, pertinho da Praça Rui Barbosa. Muito obrigada pela parceria. Obrigada a vocês que nos acompanharam até aqui. No domingo que vem, a partir das 5 da tarde, eu estou de volta. Tchau, tchau.